Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, queridos irmãos, neste domingo oitavo de Pentecostes, sob o véu de uma parábola à primeira vista, um bocado desconcertante, e o Evangelho de hoje ensina-nos a ser prudentes ao administrar as grandes riquezas da nossa alma, da graça. Certamente, Jesus não pretendeu levar a conduta do servo infiel que, depois de ter roubado em todo o tempo do seu serviço, continuou também a roubar quando soube que ia ser despedido. Contudo, levou o servo pela astúcia com que soube prevenir-se para o dia da manhã. É por isso que a lição deste Evangelho incide sobre este ponto. Os filhos deste século, os filhos do mundo, são mais hábeis na sua geração que os filhos da luz. E Santo Agostinho pergunta por que o Senhor narrou esta parábola. Não porque aquele servo fosse um exemplo a ser imitado, mas porque foi previdente em relação ao futuro, a fim de que se envergonhe o cristão que não tenha essa determinação. Envergonhar os cristãos de não ter o mesmo empenho que a gente do mundo para os seus afazeres, que nós para os nossos, que são eternos, que são para sempre. Os filhos do mundo são mais lógicos, são mais consequentes do que os católicos. Na sua forma de viver, só existe este mundo e esta vida neste mundo, e labutam dia e noite para conseguir os seus frutos. Acautelam-se de noite e de dia, trabalham, ficam ansiosos, não para até conseguir o seu fruto. Como a coruja e o gato veem à noite mais claramente do que o homem, não para fazer cartas, mas para apanhar ratos, assim as crianças deste mundo veem mais claramente do que os filhos da luz, não para aprender a lei de Deus, mas para adquirir os bens do mundo. Então, é simplesmente esta observação que faz o Senhor, esta queixa. Como é que os católicos são menos solícitos, menos criteriosos, menos constantes do que os filhos deste século para obter os bens eternos? Como dizia São Jerónimo, somos muito ardentes pelas coisas terrenas e frios pelas do céu. Muito entusiastas pelas coisas pequenas e tíbios pelas maiores. Procuramos as coisas que vão ter um fim rápido e negligenciamos com dissimulação preguiçosa riquezas celestiais, honras imortais. Então, o que quer o Senhor? Que nas coisas que lhe dizem respeito tenhamos ao menos o mesmo empenho que os outros põem nos seus negócios terrenos. Quer que nos devotemos aos assuntos da nossa alma e do reinado de Cristo com interesse, com entusiasmo, até com uma certa alegria. Por quê? Porque o alicerce da nossa vida cristã são certidões que nos dá a fé. Em que se apoia a nossa vida cristã? Precisamente em verdades de fé, na certeza que vem de Deus, da sua autoridade. Nós não estamos à procura da verdade, como Pilatos. O quê? Que a verdade? Não, nós sabemos onde está a verdade. E sabemos que a verdade é Cristo, nosso Senhor. Ela é o caminho, a verdade e a vida. Sabemos que fora de nosso Senhor, verdadeiro caminho, está o precipício. Está o precipício. Que fora de nosso Senhor, que é a verdadeira vida, está a morte. A morte, a morte. Não há sinal morte. E sabemos que fora de nosso Senhor, que é verdade, está a mentira, está o engano, está o fraude. Está o fraude. Então, já vemos como a nossa fé não é uma simples opinião. Opinião é para as falsas religiões. Sim, aí sim há opiniões humanas sobre coisas divinas, mas não passam de simples opiniões. Muçulmanos, judeus, qualquer religião tem opiniões sobre temas que são sobrenaturais. Sim, se calhar, mas erradas, totalmente erradas. Nós não, porque a nossa certidão vem de Deus.
A fé é uma virtude sobrenatural, sobrenatural, infundida e infusa por Deus. Acreditar é uma graça de Deus. Então, o nosso fundamento, a nossa fé, é Deus próprio. Não são opiniões humanas. E nós acreditamos em nosso Senhor Jesus Cristo. Acreditamos na Igreja. Acreditamos nos sacramentos. Não duvidamos. E sabemos com certidão que o pecado é uma mina que, quando pisada, destrói a nossa vida sobrenatural. Sabemos que o inferno é eterno. Sabemos que é eterno. E que o pecado mortal pode conduzir muito facilmente ao inferno. Sabemos que vamos morrer, porque nós somos donos da nossa vida. Não sabemos quando, mas sabemos que vamos morrer. E tudo isto faz parte deste conjunto de, não digo de evidências, porque não temos evidência, não cai sobre os sentidos, mas o motivo pelo qual acreditamos e sabemos que isto é verdade é simplesmente porque tem uma origem divina. Deus nosso Senhor. No entanto, vivemos como se tudo isto fosse parte de uma lenda, uma história, sim, para os outros, mas que para nós não nos diz respeito. Concretamente, como é que a nossa vida dura só todos os dias? Sou católico, venho à missa tradicional, mas pois a minha vida de oração, como é que a minha vida de oração? Temos uma oração que normalmente é fraca, inconstante, pobre. Não rezamos todo o que deveríamos. E sabemos que não rezamos o que deveríamos. Se olharmos para os esforços no caminho da virtude, vemos que os nossos esforços são fracos também, escassos, intermitentes. Pouco efeito. Se olharmos para os nossos sacrifícios, a nossa vida deveria ser uma vida também de sacrifício, também pouco frequente, sem convicção, sem força. Então, é com efeito que pode aplicar-se esta frase do Senhor: os filhos deste século, os filhos do mundo, são mais hábeis que os filhos da luz, e nós temos de imitar estes filhos do século precisamente no que é imitável. Não na injustiça, mas no seu ardor, no seu impulso, na sua perseverança. É isto que nós temos de imitar. Porque estamos a falar de realidades que vão durar durante toda a eternidade. As únicas verdadeiras. São Paulo é que nos diz: nas corridas de um estádio todos correm, mas bem sabeis que um só recebe o prémio. Correi, pois, de tal maneira que consigais. Todos os atletas se impõem a si muitas privações e o fazem para alcançar uma coroa corruptível. Nós o fazemos por uma coroa incorruptível. Assim eu corro, mas não sem rumo certo. Dou golpes, mas não no ar. Ao contrário, castigo o meu corpo e o mantenho servidão, de medo de vir eu mesmo a ser excluído. São Paulo que falava, medo a ser excluído, depois de eu ter pregado aos outros. Esta grande lição, temos de administrar melhor os bens da nossa alma. Temos de dar mais tempo, deixar mais lugar a nosso Senhor na nossa vida de todos os dias, de todos os dias. Ser exemplo para todos aqueles que vivem sem Deus, como se Deus não existisse. Nós temos de ser esse exemplo para todos eles. Eu acho que as crianças de Fátima são realmente este modelo, este exemplo, esta prudência para administrar os bens da alma, porque elas administrarão otimamente os seus bens. Viram o anjo. Aprenderam o que era o sacrifício, o que era o pecado. Depois, com o Senhor, viram o que era o inferno. Viram o inferno. Viram também, não só a Nossa Senhora, a tristeza de Nossa Senhora. O que os marcou foi a tristeza. E Nossa Senhora a pedir: não ofenda mais a Deus, porque Deus já está muito ofendido. É a queixa principal de Fátima. Então, estas crianças deixaram de ser crianças. O melhor, continuaram a ser crianças, mas agiram mais sensatamente do que muitos adultos, do que a maioria dos adultos.
porque a sua vida já foi dirigida unicamente pelas intenções do coração Imaculado de Maria. Jacinta, que tanto gostava de dançar, este momento não, vou deixar de dançar. Ela, que era só ouvir uma música para pôr-se em movimento, era automático, não, vou oferecer isto como sacrifício à Nossa Senhora pela conversão dos pecadores. Detalhes destas crianças, não é? Vidas curtas, mas cheias de significado, esse significado que quantas vezes falta nas nossas próprias vidas. Então, simplesmente pedir esta graça à Nossa Senhora. Administrar corretamente os bens da nossa alma. Para acabar, vou citar uns versos do espanhol, Fray Pedro de los Reyes, que resume o pensamento e o pensamento desta homilia. Eu para que nasci? Para salvar-me. A resposta. Que tenho de morrer é infalível. Deixar de ver a Deus e condenar-me, triste coisa será, mas possível. Possível. E rio, e durmo, e quero divertir-me. Possível, e amo o que é visível. O que eu faço? Do que me ocupo? Com o que me encanto? Louco eu devo ser, pois não sou santo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.